Eu também fiquei intrigado com essa notícia, porque realmente é difícil de entender a explicação do porquê tava é uma rede de supermercado está limitando a compra de arroz. Será que não vai ter arroz? Será? Eu vinha citando essa. Comentei aqui no jornal, né? que estava o principal fator era esse o comentário fora né é, aí eu... a pessoa começa a assustar e começa a correr para os mercados para comprar fazer... um monte de arroz isso é <laughs> não vai faltar arroz então, mas só que a, a informação vai passando né uhum. um para o outro vai chegando de uma certa forma e vai assustando a todos né clientes que estiveram em ao menos duas unidades do pão de açúcar na manhã dessa quinta-feira em Santos se depararam com o aviso de quem compra arroz ali de 5 quilos, que estava limitada a dois sacos por cliente. É, a matéria aqui, No né, Diário do Litoral apurou se a medida se dá em, em decorrência das cheias do Rio Grande do Sul, que é um dos principais produtores de, do, do arroz no Brasil. É. O maior produtor de arroz no Brasil, o Rio Grande do Sul, ainda não tinha acolhido 100% da safra anual do arroz. E ainda não se sabe ao certo qual a dimensão da, dos estragos nas lavouras é, que ainda não tinham sido colhidas. Mas né? tudo isso não está confirmado ainda, viu? Exato. Então. Porque não tem o retorno nem do pão de açúcar e nem se tem a certeza disso. Eu, cá comigo, acho que isso é alarmismo barato, só para botar o povo para ficar assustado. Não acredito que haverá falta de arroz no mercado, tá? Ou até de alguns interessados em subir o preço do arroz aí para aproveitar esse momento de dificuldade, mas acho muito improvável que esse, que é um dos produtos aí básicos na mesa do brasileiro, falte. Não vai faltar arroz.